Fala galera, valeu aqui mais uma vez, ó, professor Rodrigo Vieira. Na aula de hoje nós vamos falar sobre linkage, beleza? Isso é um tema da genética que assusta muita gente, mas não tem mistério nenhum, beleza? Através aí da aula e dos exercícios a gente vai tirar de letra esse tema. Vamos comigo? Vamos lá! Primeiro, antes de falar de linkage, vamos falar um pouquinho da segunda lei de Mendel, só para relembrar a base, para a gente depois fazer essa matéria nova em forma de comparação, ok? Então vamos lá. A segunda lei de Mendel, ela tratava da segregação ou da separação independente de dois ou mais pares de genes. Ou seja, lá na primeira lei, a gente falava da separação independente, da segregação independente de um par de genes ali, né? Que na hora da meiose ia um para um gameta, o outro para outro gameta, enfim, né? Tratava a segregação independente de um par de alelos lá. Agora, na segunda lei, nós temos ali mais de um par de alelos. Por quê? Porque nós estamos trabalhando agora com pares de homólogos diferentes. Então, por exemplo, aqui, ó, nós temos um cromossomo homólogo, tá vendo? Olha lá, um par de homólogos e outro par de homólogos. Nesse par de homólogos aqui, ó, que eu chamei de homólogos par A, nós temos aqui, ó, um par de genes, aqui, ó, um par de genes alelos, tá? Aqui no locus A, para definir a característica 1. Qualquer característica, pode ser a cor do olho, lá, enfim, é uma característica qualquer, tá ali, beleza? E olha lá, no outro par de homólogos, nós temos outro par de alelos para definir a característica 2. Na hora em que essa célula fizer a meiose para formar gametas, olha lá o que vai acontecer, ó. Olha que legal. Ela vai, isso é relembrando, hein? Revisão. Ela vai duplicar. Aqui eu peguei o exemplo desse cara aqui, ó. Beleza? Peguei o exemplo desse par de homólogo aqui. Lembrando que isso vai acontecer com os dois pares, mas para facilitar, a gente vai fazer com um só. Então eu peguei aqui, ó. Esse par, botei aqui. O que que vai acontecer com ele? Toda boa meiose, olha lá, ó. Vai duplicar o homólogo e depois ela vai separar os cromossomos homólogos e depois ela separa aqui embaixo, ó, as cromátides irmãs. De modo que eu tenho no final de tudo quatro células, certo? Cada uma com uma cromátide que veio dessa célula mãe aqui de cima. Ok? Beleza? Então, vamos lá. Então, galera, nós vimos então que havia ali, ó, um par de gene no cromossomo homólogo, né, para definir uma característica. E quando a gente queria falar de outra característica, a gente ia lá, né? Tinha esse outro par de homólogo com outro par de genes alelos para outra característica. No entanto, no caso do linkage, olha que nós vamos ter, tá? Um cromossomo, que é um segmento, uma molécula de DNA, tá? Que é uma molécula de DNA, ele não tem só um gene posicionado nele, ele tem vários genes posicionados nele, que regulam características diferentes. No caso do linkage ou ligação genética, nós vamos trabalhar esses genes que estão agora no mesmo cromossomo. É diferente. Lá na segunda lei, a gente trabalhava nos genes que estavam em cromossomos homólogos diferentes e se separavam de maneira o quê? Independente. Agora vê comigo. Se os genes estão no mesmo cromossomo, quando esse cromossomo andar, ou seja, quando ele se separar, ele vai carregar não só esse gene, ele vai carregar todos os genes que estão presos a ele. Como, por exemplo, essa imagem aí. Nós temos aqui, ó, um cromossomo que vai se separar e nele, olha o que que tem aqui, ó, o gene A, o gene B, o gene C, o gene D e o gene E. Ou seja, todos esses genes aqui, ó, eles vão caminhar ligados, ou seja, vão caminhar juntos para onde quer que esse cromossomo vá lá na meiose. Então, quando ela tiver que formar um gameta, por exemplo, né, formar lá um espermatozoide, a célula reprodutiva lá que receber esse cromossomo aqui vai receber esse lote de genes todo aqui, ó. Vai receber o gene A, o B, o C. Por quê? Porque estão todos eles ali no mesmo cromossomo, beleza? Já começou a diferenciar o que é a segunda lei, que os genes se separam independentemente um do outro, e aqui no linkage, onde esses genes vão caminhar juntos. Por que, Rodrigo, caminhar juntos? Porque eles estão posicionados no mesmo cromossomo, beleza? Então, vamos comigo. Olha aqui outro exemplo, ó. Vamos pegar aqui esse exemplo da esquerda, segunda lei,
Então, olha lá, novamente nós temos dois pares de homólogos, ok? Cada um aqui, ó, o Azão e o Azinho, o outro com o Bzão e o Bzinho. Quando essa célula aqui formar um gameta, ou seja, quando ela participar da meiose, a gente sabe que ou vai levar esse cromossomo e esse, ela vai levar um de cada, ou vai levar esse cromossomo e esse daqui, ou vai levar esse cromossomo e esse, ou esse cromossomo e esse daqui. Ou seja, as possíveis combinações. Logo, a célula reprodutiva, ela vai poder gerar gametas com o Azão Bzão. Por que Azão Bzão? Se ela levar esse cromossomo mais esse daqui, ela pode levar o Azão Bzinho, ou seja, esse cromossomo com esse daqui. Certo? Isso aí ainda é a segunda lei, coisas que você já sabe. Ela pode levar esse cara aqui, beleza? Junto com quem? Com esse daqui e levar o Azinho Bzão. Ou ela pode levar esse aqui com esse aqui e formar o Azinho Bzinho. Quantas possibilidades, Rodrigo, aí na segunda lei? Quatro possibilidades. Então nós temos Azão Bzão, Azão Bzinho, Azinho Bzão, Azinho Bzinho. Já no caso do linkage, olha aqui o exemplo que legal. Nós temos o cromossomo. E ele tem os dois genes nele aqui, ó. Coisa que lá estava separado, ó, o Azão estava num cromossomo e o Bzão estava no outro cromossomo. Aqui não, ó, tanto o Azão quanto o Bzão estão no mesmo cromossomo. De igual modo, olha lá, ó, os seus alelos, o Azinho e o Bzinho, aqui também no cromossomo. Quando essa célula aqui fizer meiose, olha lá, uma célula vai receber esse cromossomo contendo o Azão e o Bzão, e a outra célula vai receber o Azinho Bzinho, né? Lembrando que vai formar quatro células, isso vai acontecer duas vezes, né? Ou seja, duas vão receber o Azão Bzão e duas vão receber o Azinho Bzinho. Mas quantas possibilidades nós temos ao invés de quatro? Nós só temos o quê? Duas. Opa! Isso já é outra característica aí do linkage. Enquanto na segunda lei a gente consegue formar quatro possibilidades, no linkage ou na ligação completa, nós vamos chamar isso de ligação completa, nós temos só duas possibilidades, 50% aqui, ó, para cada um dos dois, beleza? Ou vai formar o Azão Bzão ou o Azinho Bzinho. Por quê? Porque eles estão no mesmo cromossomo, então eles vão caminhar juntos sempre, beleza? Tranquilo? Rodrigo, como é que o povo descobre essas coisas, né? Eles notaram características que sempre caminhavam juntas. Ou seja, eles viam, nós vamos ver aí na frente exemplos da drosófila, que é a mosquinha, né? Um insetozinho da banana, que fica aí nas nossas frutas, né? E eles começaram a ver que determinadas características sempre estavam indo juntos. Como tinha uma característica A B e a C estavam juntos. Então eles concluíram que elas estavam posicionadas no mesmo cromossomo. E conforme ele ia, todas essas características iam juntas. Beleza? Isso aí é o caso do linkage, beleza? Aconteceu completo ali, ó, só tem Azão Bezão e Azinho Bezinho. A gente vai falar que a ligação é completa. Mas por que eu estou falando que a ligação é completa? Porque vai existir a incompleta, é óbvio. E aí, olha só o exemplo disso aqui, ó. Tá aí o nosso exemplo, ó, da ligação incompleta. A ligação incompleta, o protagonista da ligação incompleta é o crossing over. Crossing over é aquele fenômeno lá da meiose, onde existe essa permuta, essa troca de partes ali das cromátides, que os cromossomos trocam. E aí, quando eles trocam parte das cromátides, o que que vai acontecer? Os genes vão trocar de lado. Então, por exemplo, olha só, desse lado aqui, ó, as cromátides que fizeram o crossing foram essas duas aqui, ó. Vou selecionar e marcar para vocês. Olha o que que elas tinham de genes. Elas tinham o Azão, tinha o Bzão. Na outra era o Azinho e o Bzinho. Tá? Que a gente viu aí no slide passado, normalmente. Só que agora houve o crossing. E aí, quando houve o crossing over, olha o que acontece. Tem essa permuta e olha o que que foi. O Bzão que estava, o gene Bzão que estava deste lado aqui, foi lá para o outro e vice-versa, né? O Bzinho que estava desse lado veio para cá. E o que que acontece? Que diferença isso faz, Rodrigo? Isso faz com da possibilidade de formar mais dois pares aí de combinações. Então, por exemplo, nós vimos no caso do linkage aí da ligação completa que só tinha duas possibilidades. Era esses aqui, ó. Azão Bzão, Azinho Bzinho. Isso sem o crossing over. Com o crossing over, olha o que que se permite formar.
vai formar normalmente o azão bezão, olha lá, que são os que eu vou chamar de parentais, sempre vão estar aparecendo, tá bom? Vai formar normalmente, olha aqui, ó, o azinho bezinho, que eu também chamo de parental. Por que parental? Porque vão se formar com crossing over ou sem, tá bom? E esses dois do meio são duas combinações que só aconteceram desse jeito por causa do crossing over. Então, olha lá, ó, vai levar agora um azão bezinho, olha aqui, ó, um azão bezinho e um azinho bezão. Olha lá, o azinho bezão. Pronto. Ou seja, a célula que fizer crossing over, ela vai formar essas quatro possibilidades aqui. Beleza? Quatro possibilidades. Ela vai conseguir formar. Bem parecido com a segunda lei, se não fosse a proporção. Por que a proporção muda? Pelo seguinte, vamos colocar um exemplo. A taxa de recombinação, né? Ou seja, uma célula, as células, 100 células iniciaram lá a meiose para virar gametas, tá bom? Apenas 20 delas, vou colocar aqui, ó, 100 células, tá? Desenhar aqui, ó. Apenas 20, em média, fazem o crossing over. Ou seja, vamos colocar aí 20% das células que iniciaram a meiose, elas fazem lá o crossing over. Ou seja, 20 células, ou 20 células, ou 20%, é que vão apresentar esses gametas, o quê? Recombinantes aqui, ó. Ou seja, de todo mundo aí que fez a meiose, todas elas, somente 20 delas, ou seja, 20%, vão apresentar os recombinantes. Por quê, Rodrigo? Por conta do crossing over. E aí, ó, se a gente tivesse que pegar essas células aqui, ó, que fizeram lá, essas 20, que fizeram a meiose com o crossing over, o que que vai acontecer? A gente sabe que 20% estão com os gametas recombinantes, aí você vai ter aqui, ó, 10% pro azão bezinho, 10% pro azinho bezão, beleza? E os outros 80% vão possuir os gametas o quê? Parentais. Tranquilo até aí? Beleza? Então olha lá, ó. Célula que não faz crossover, 100% delas vão ter azão bezão, azinho bezinho. Só isso. Acabou. 50% para cada. Fechou. E a célula que faz a meiose com o crossing over, ela vai ter o parental, que é o azão bezão, azinho bezinho, igualzinho a outra lá. Só que qual é a novidade dela? É que ela vai ter também os recombinantes, tá? Que são esses dois aí de baixo que nós vimos. Beleza? Até aí? Lembrando que a taxa de crossing over, ela não é uma taxa alta, tá? Porque um percentual pequeno das células é que iniciam a meiose e fazem o crossing over. Beleza? De boa? Então vamos lá, a gente vai falar mais disso daqui a pouquinho, tá bom? Aqui, ó, eu estou colocando para vocês o seguinte: isso aqui são configurações. Quando a gente afirma, tá, que o azão azinho, bezão bezinho estão no mesmo par de cromossomo, então tá aqui, ó, azão azinho, bezão bezinho, azão azinho, bezão bezinho, estão no mesmo par de cromossomos, nós podemos admitir duas formas de combinações diferentes, tá? Então, por exemplo, ó, o azão pode estar aqui. Beleza? Isso originalmente falando, tá? O azão aqui, o bezão aqui embaixo e os alelos aqui, ó. O azinho e o bezinho. Isso vai formar o que nós acabamos de estudar. Aqui, ó. Só essas duas possibilidades de parentagem. Azão, bezão, azinho, bezinho. Pronto. Quando isso acontecer assim, ó, os dois dominantes e os dois recessivos, tá? Ou seja, os dois dominantes no mesmo cromossomo e os dois recessivos no outro cromossomo, a gente vai chamar essa configuração de cis. Beleza? Mas pode acontecer desta maneira aqui também, ó. Olha lá. Onde você vai ter num cromossomo, tá? Aqui, ó, o azão, que é um dominante de um alelo e um recessivo. E a mesma coisa do outro lado, um recessivo e um dominante. Aí quando esse cromossomo aqui, ó, formar uma célula, ele vai carregar o que junto com ele? O azão e o bezinho, e o outro vai carregar o azinho e o bezão. Toda vez que a disposição tiver desta maneira, tá? Um dominante de um alelo com um recessivo do outro no mesmo cromossomo, a gente vai chamar essa configuração de trans. Ou seja, a configuração cis, essa convencional que a gente falou, ó, os dois dominantes no mesmo cromossomo, tá? E os dois recessivos no outro.
E o trans está aqui, ó. Tem um dominante e um recessivo e um dominante lá do outro lado. Tá? Isso é só forma de combinação. Então você fala, ah, isso aqui está na posição cis. Aí você sabe que está na posição cis, dominante de um lado, recessivo do outro. Tá na posição trans. Ah, tá. Então é um dominante, um recessivo e um dominante. Show de bola? Então, vamos que vamos. Então vamos lá. Nós vimos aqui que a recombinação gênica, né, a possibilidade da formação desses gametas recombinantes, ela só acontece por conta do crossing over. Então, o crossing over é o que permite essa recombinação, tá bom? Então, a partir daí, nós conseguimos calcular uma taxa, né, que é a taxa de crossing over, ou taxa de recombinação. Vamos lembrar, se a ligação é completa, ou seja, o linkage não envolve o crossing over, a gente sabe que só vamos ter os gametas parentais, que é o azão bezão e o azinho bezinho, beleza? Ou seja, eles caminham juntos, tem nada. Agora, havendo a recombinação, a gente forma mais dois gametas, né? Que estão ali, mais dois tipos de gametas, né? Que é o azão bezinho e o azinho bezão, que eu chamei de gametas recombinantes, tá bom? Então, logo, você tem uma célula que fez a meiose formando os quatro tipos de gametas: o azão bezão, o azinho bezinho, o azão bezinho e o azinho bezão. No caso que a gente chama de ligação, o quê? Incompleta por conta do crossing over. Beleza? Olha só para cá para você ver se você entende uma coisa interessante. Veja bem: quantos cromossomos aqui, né? Quantas cromátides nós temos? Uma, duas, três, quatro. O crossing over, quando acontece, ele acontece em duas delas, tá vendo? Ou seja, duas das quatro cromátides estão recombinantes. Então, 50% desses genes vão ser os genes recombinantes, né? Os gametas recombinantes, então, na realidade, representam metade do que uma célula fez, porque duas cromátides das quatro que existem fizeram a recombinação aí pela permuta lá dos segmentos. Beleza? Vamos dar uma olhadinha aqui de novo. Olha só. Grava isso que é importante, tá? Quanto mais afastado os genes estiverem, tá? No par lá de homólogos, maior vai ser a taxa de recombinação deles. Grava isso. Não esquece. Quanto mais distante eles estiverem, maior é a taxa de recombinação entre eles, considerando que a cromátide ela arrebenta lá no finalzinho, né? Então é aquele final lá da cromátide que troca. Então, quanto mais afastados os genes estiverem, maior é a taxa de recombinação entre eles. Então, por exemplo, o caso 1 e o caso 2 aqui, ó. Aqui os genes estão mais próximos. Então, a taxa de recombinação entre eles é menor do que no caso 2, onde eles estão mais distantes. Beleza? Até aí? Agora, olha só. A ocorrência da recombinação gênica devido ao crossing over, né, foi o que eu falei no slide passado, tá? A taxa máxima possível é de 50%, considerando que, vamos dizer, todo mundo fez crossing over, tudo que a célula fez crossing over. Nós temos certeza, então, que metade daqueles genes estão em recombinação. Por que metade, Rodrigo? Lembra? Das quatro cromátides, duas delas que fizeram a permuta, ou seja, metade delas é que tem os genes recombinantes. Então, se a gente vai calcular taxa aí na frente, o máximo possível, não esquece disso, da taxa de recombinação, na pior das hipóteses aí, ó, 50%. Beleza? Até aí? Então, a gente vai aprender a calcular isso tudo aí daqui para frente, tá bom? Aí, um cientista, Thomas Morgan, é que ele convencionou o seguinte. Ele chegou à seguinte comparação aí, né? Analogia. 1% da taxa de recombinação, então vamos lá, taxa de recombinação entre dois genes é de 1% devido ao crossing over. Então, ele chamou esse 1%, tá, de unidade Morgan. E aí você pode usar essa aqui, ó, UM. Então, se fala lá que é 1 UM, você sabe que ele está falando que a taxa de recombinação, tá, é de 1%, a mesma coisa, tá? Ou unidade de recombinação, dá no mesmo. UM ou UR, tá bom? Então vai estar lá, cada um é 18% de recombinação. Você sabe que é 18 UM, que é a unidade Morgan, ou Morganídeos também, tá? Ou UR, é, né? Unidade de recombinação, a unidade que ele vai usar aí no problema.
cada problema vai te dar uma unidade, né? Tipo assim, um UM, você sabe que é 1%. Um UR, você sabe que é 1%. Você sabe que um morganídeo, a mesma coisa. Beleza? Até aí? Show de bola? Então vamos lá. Ó, vamos analisar um cruzamento aqui. Vamos colocar esse exemplo. Considerando a distância entre a posição do gene A, azão, e a do gene Bzão, tá? Sendo aí de 20 UR, ou seja, 20 unidades de combinação, temos já a taxa aí, 20%, não esqueça, que é igual a 20 UR, tá? Vamos fazer o cruzamento considerando essa informação. Aí ele cruzou isso aqui, ó. Ele propôs esse cruzamento, tá? De um indivíduo aqui, ó, azão, que gera azão, bezão, azinho, bezinho, com um indivíduo que só está gerando azinho, bezinho, azinho, bezinho. Então, o cruzamento é esse, tá? Que ele colocou para cruzar, tá bom? Daqui, ó, eu coloquei até como exemplo a ligação cis, tá? A ligação, né, a configuração cis. Lembrando, configuração cis, os dominantes estão no mesmo lado, né, e os recessivos do mesmo lado, só que no oposto, tá? Então, vamos lá. Tem recombinação? Tem. Qual percentual? 20. Por quê? Tá lá, ó, 20 UR. Então vamos ver quais são os gametas que vão ser formados a partir desse cara aqui. Esse cara aqui, ele faz a recombinação? Faz. Por que o Rodrigo faz? Porque olha aqui, ele está falando que azão bezão tem essa recombinação aqui de 20. Então, a gente sabe que vai formar os gametas recombinantes. Então, olha aqui, ó, azão bezão, azinho bezinho. A gente já sabe que deriva daqui, ó, como os parentais. Olha lá os parentais, ó. Azão, bezão, azinho, bezinho. Beleza? E os recombinantes? Os recombinantes aqui, ó. Azão, bezinho, azinho, bezão. Então, são todos os gametas que podem ser formados deste indivíduo aqui. Aí eu coloco eles aqui embaixo, ó, na tabelinha que vocês estão cansados já de saber. E esse indivíduo aqui, ele só pode gerar um tipo de gameta aí, que é o azinho, bezinho. Ué, Rodrigo, não tem recombinação entre eles? Não, porque o problema não disse que tinha recombinação entre os recessivos. Ele falou que a recombinação era entre o azão e o bezão. Então a gente cruza aqui para ver o que que vai dar. Então, ó, cruzando aqui, ó, esse com esse, as duas possibilidades. Aqui, ó, azão, bezão, azinho, bezinho. Certo? São iguais os parentais aí, né? Aqui, ó, a mesma coisa, azinho, bezinho, azinho, bezinho. Então tá lá, beleza. E os recombinantes, olha os recombinantes aqui, ó. Os recombinantes vão formar azão, bezinho, tá? E azinho, bezão e azinho, bezinho, aqui embaixo. Agora olha como é que a gente faz isso. Ele não falou que a taxa de recombinação aí era de 20%. Então eu pego os recombinantes que são esses aqui. Se eu sei que eles valem 20%, eu tenho 10 para cá e 10 para cá. Pronto, ó, totalizou meus 20%. Beleza? Bom, para dar 100% faltou 80. Eu tenho duas possibilidades aqui, então eu tenho 40% assim dos parentais, 40% assim dos parentais. Pronto aí, ó. Calculou direitinho, considerando o linkage, né, e a ligação incompleta por conta da recombinação. Ele já falou ali quanto que era. Beleza? Se a gente tivesse que analisar na trans, ó, colocar o mesmo problema, né, na trans aí. Então, olha lá. Aí, ó, os parentais da trans, olha como é que são. Os parentais da trans, olha lá. Ó, são azão, bezinho, azinho, bezão. Esses são os parentais na trans. Cruzando aí com o recessivo novamente. Olha os gametas que podem ser formados, tá aqui, né? E os gametas aqui, considerando que aqui não tem, né, a recombinação, tá bom? A geração, a mesma coisa, ó, cruza aqui com aqui, vai dar essa possibilidade, tá? Aqui essa possibilidade. E agora, ó, os recombinantes estão aqui na ponta, tá bom? Olha lá os recombinantes agora. Lembrando que os recombinantes agora, quando essa célula aqui, né, fizer a meiose, esse bezão vem para cá e esse bezinho vem para cá, né? Então por isso que o azão bezão agora é recombinante. Você fala assim, pô, Rodrigo, o azão bezão não era o parental? No cis, no trans é invertido, né? Então agora ele está aqui, ó, azão bezão, azinho bezinho. Esses caras aqui
no percentual aí, ó, de 20%, sobrando 80% para o restante lá. Beleza? Show de bola? Então, vamos lá. Aqui é a última partezinha que a gente vai ver. Tá? A gente até falou disso aqui, ó, que 1% de crossing over é igual a 1 unidade Morgan, tá? Que é também igual a 1 unidade de recombinação. Tá bom? Então, se eu coloco aqui, ó, que a recombinação entre dois genes for de 20%, a gente pode afirmar que a distância entre esses caras também é lá de 20 UM ou 20 UR. Rodrigo, qual é a importância disso? O mapa gênico, que é o tema desse slide aí, ele permite com que a gente posicione, que a gente aprenda a posicionar os genes lá no cromossomo, considerando a distância entre eles. Então, se ele falou aqui, ó, que a distância ou a taxa de recombinação de dois genes é de 20%, eu posiciono aqui, ó, A e B, tá? Que são os dois genes, e ó, a unidade aí, 20. 20 unidades de recombinação. Por quê? Porque ele falou que era 20%. Beleza? Até aí? Tranquilo? Então vamos partir para um. Então olha aqui, ó. Mapa gênico. Isso aqui é uma parada interessante para a gente aprender dentro do linkage. Olha só. Mapa gênico vai permitir que a gente, como está falando tanto de distância entre um gene e outro gene, vai dar para a gente aprender a posicionar esses genes lá no cromossomo. Sabe quem vem na frente, quem vem atrás, quem está no meio? A partir das informações de distância entre um e outro, a gente vai conseguir posicionar esses caras, sabendo que quanto maior a distância entre eles, maior vai ser a taxa de recombinação, tá? Entre esses genes. Então eu peguei como exemplo aqui uma coisa até curiosa, que é a Drosófila, essa mosquinha aqui, ó, das frutas, pequenininha que fica lá voando aí em tudo que é fruta, em cima da banana, da laranja, ela fica ali perturbando a gente, tá? Essa mosquinha tá aqui, ó. Eu coloquei três características dela: corpo, cor do corpo, cor dos olhos e tipo de asas, longas ou asas curtas, tá? E aí, ó, três genes regulam isso. O corpo cinza, o gene dominante Y, o corpo marrom, o corpo não, desculpa, os olhos amarronzados, marrom avermelhado, tá? O gene Vzão, tá? E asas longas, o gene Mzão. Os seus recessivos conferem outras características, tá bom? Agora olha só, como que eles sabem que esses genes eles estão no mesmo cromossomo, ou seja, eles andam em linkage, eles não fazem segregação independente um do outro? Porque essas características, elas sempre vêm juntas. Ou melhor, na maioria das vezes elas sempre caminham juntas. Então quem carregava lá corpo cinza tinha olho marrom e asa longa. Entende? Sempre assim, na maioria das vezes. Aí, quando você cruza duas moscas com essa característica, você imagina que vai encontrar filhotes extremamente iguais ou parecidos com os pais. E nem sempre isso acontecia. Ué, por quê, Rodrigo? Você não acabou de falar que essas características vinham juntas? Sim, mas se houver recombinação entre os genes? Se eles trocarem de lado, aí os recessivos acabam entrando ali no lugar dos dominantes, né, e conferindo as características diferentes, como olhos pretos, né, como um corpo amarelado, em vez do corpo cinza, e aí vai misturando. São aqueles indivíduos, tá? São aqueles indivíduos que são diferentes ali dos parentais, que carregam, na realidade, esses genes recombinados ou genes recombinantes. Beleza? Então, vamos colocar uma situação relacionada a essa mosquinha aí, tá? Ó, sabe-se que a distância entre, ou a taxa de recombinação, tá? Entre os genes Vzão e Yzão é 32, de 32,2%. Entre o Mzão e o Yzão, 35,5%. E entre o Vzão e o Mzão, 3,3%. Informações essas que o problema geralmente vai lhe fornecer ou vai te dar material para calcular, como nós acabamos de fazer no slide passado, tá bom? Uma vez que você tenha essas informações, você sabe que a distância entre eles vai ser de 32,2 UR ou UM ou Morganídeos, tanto faz, tá? Que a distância entre Mzão e Yzão, tá, é 35,5 e Vzão, Mzão, 3,3. O que que você faz com isso? Aqui tem um cromossomo, tá? Então aqui, ó, peguei um cromossomo grandalhão, tá aqui, botei ele aqui para a gente posicionar esses genes nesse cromossomo. Como que a gente vai fazer
Exatamente isso. Então, olha lá. Vamos pegar o vezão e o y. Primeiro exemplo que nós temos aqui, Posso ó. fazer uma Primeiro pesquisa na web exemplo que a gente sobre tem isso? aqui, meu telefone falando aqui junto comigo, tá? Tá lá, o vezão e o yzão. Tá aqui. A gente viu que era de 32,2 o R. Então a gente coloca os dois aqui no cromossomo, tá? E a distância entre eles, ó, 32,2 o R, tá? Aí você poderia falar, Rodrigo, tá faltando a gente posicionar o gene Mzão. Verdade, a gente poderia posicionar o gene Mzão aqui ou poderia posicionar o gene Mzão desse lado. Por isso que é importante reconhecer a distância entre o Mzão e outro, tá? Que no caso é o V. A gente só tem a distância entre ele e o Y aqui em cima, mas aqui embaixo tem a distância entre ele e o Vzão. Aí é que dá para a gente a dica. Por quê? Se a gente colocar o M aqui desse lado, você vai ver que ele vai ficar extremamente distante, tá? Ele vai ficar extremamente distante do Vzão e mais próximo até de quem? Do Y. Então não vai corresponder a esses 3,3%. Se a gente colocar ele aqui agora, olha só. Olha ali, ó. Próximo ao Vzão, olha o que que nós temos. A gente pode considerar, né, que a distância dele é de 3,3. Por quê? Porque o problema já disse isso e vai fazer sentido quando você observar que entre eles dois a distância é de 3,3. E entre, olha o que vai acontecer agora, entre o Mzão e o Y, o problema não falou que era de 35,5? Falou. Então soma aqui, ó, 3,3 com 32,2 vai dar exatamente o quê? Esse pedação aqui, ó, de 33, de 35,5. Pronto. Posicionamos os genes nos cromossomos. Isso daí permite a gente mapear, na realidade, os lugares. Claro que nós estamos fazendo aqui com três genes, né? Na parte científica laboratorial, você faz com mais de 100 genes que está ali posicionado um aqui, outro aqui embaixo. E isso tudo através das distâncias entre eles, né? O que tem tudo a ver com a taxa de recombinação. Beleza, gente? Show de bola? Vamos partir aí para a próxima, então. Aqui, ó, eu estou colocando probleminhas para a gente resolver, só para treinar como que isso pode ser cobrado aí para vocês, tá? Então, olha lá. Considere que 100 células germinativas, 100 células germinativas entrem em meiose e que essas têm o seguinte genótipo. Então, olha o genótipo delas aqui. Configuração é essa mesmo, lembra? Configuração X. Tá aí. Quantos e quais são os gametas formados, ó, quantos e quais são os gametas formados por essas 100 células, supondo que não houve o crossover? Então a gente sabe o que que vai acontecer a partir de uma célula que faz meiose, quantas células são formadas? 4. O que significa que isso aqui vai duplicar e depois dividir. Concorda? Então tá lá, ó. Cada célula forma por meiose 4 gametas. Logo, 100 células formarão 400 gametas. E isso, se não houver crossover, nós vamos ter o quê? Só os parentais. Ou seja, nós temos o azão bezão e o azinho bezinho, sabendo que eles vão sempre se separar junto, né? Ou seja, eles não vão ter segregação independente. Eles se separam, mas eles vão juntos, né, no mesmo cromossomo para cada célula. Então nós vamos ter o quê? 50% de azão bezão, 50% de azinho bezinho. Como são 400 células, 200 de cada. Beleza até aí? Show de bola? Então vamos para o próximo. Olha aqui. Quantos e quais são os gametas formados por essas mesmas 100 células, supondo que 20 delas apresentaram permutação, ou seja, fizeram o crossover. Então, se 20 delas de 100, 20 de 100, 20%. Então, vamos pegar primeiro essas 20. Vamos pegar primeiro essas 20. Então, olha aqui, ó. As 20 células que fizeram a permutação, a gente sabe que então elas vão apresentar 20, tá? 20 células que fizeram a permutação. Olha os gametas recombinantes que elas vão formar. Tá aqui, beleza? E aqui, ó, os gametas parentais que elas formaram.
Tá? Lembrando que na permutação, o que que vai acontecer? Esse Bzinho vem para cá, esse Bzão vai para lá, tá? Então isso que vai formar esses gametas recombinantes aqui. Beleza? Não foram 20 células que fizeram a meiose? Então olha aqui comigo, ó, vai formar quatro células, né? Ou seja, vai formar na realidade 4 vezes 20. Então nós vamos ter o quê? 20 assim, 20 assim, 20 assim, 20 assim. Beleza? Então, ó, peguei aqui uma célula dessas 20, formaram quantas? Formaram 4. Beleza? Então tá aqui, ó. Os recombinantes estão aqui, os parentais estão aqui. Como isso acontece 20 vezes, né? Então, ó, eu tenho 20 gametas parentais assim, 20 gametas parentais assim, 20 recombinados dessa maneira e 20 recombinados dessa maneira aqui. Beleza? Aí agora, ó, não eram 100 células? 100 células. Então, olha aqui. Aqui nós temos as 80 que não fizeram crossing over. Então, a gente sabe que elas vão apresentar ou gametas assim, ou gametas assim somente. Beleza? Somente. Então, nós vamos ter, na realidade, 160, né? Gametas azão, bezão. E 160 gametas azinho, bezinho. No total de gametas, olha aí, ó, o que a gente colocou. Olha só, vamos somar tudo para ver o que que vai dar. Vamos ver, ó. Azão, bezão, nós temos 80 aqui, 80 aqui, beleza? Então aqui a gente já tem 160, tá? Mas olha lá, ó. Azão, bezão, aqui em cima nós temos 180. Então, olha lá, 180 de azão, bezão, certo? Aí agora vamos catar aqui, ó, o azinho e o bezinho. O azinho e o bezinho tem aqui, ó, 20 deles aqui na galera que fez a permutação, né? Mas a gente sabe que mesmo fazendo a permutação, ela vai formar os gametas parentais normalmente. Então tá aqui, azinho e bezinho, tá? Temos quanto? 20. E vamos procurar aqui nas 80 que fizeram meiose e esses gametas também, ó. Temos aqui, ó, 80 deles aqui e 80 deles aqui. Ou seja, mais 80 com 80 com 20, mais aqui, ó, 180. E aqui embaixo, os recombinantes. Olha lá os recombinantes, ó. Vamos pegar eles aí. Onde que a gente vai achar esses recombinantes? A gente vai achar eles aqui? Claro que não, a gente vai achar eles nas células que fizeram o crossing over. Então, ó, nós temos aqui 20 bezãozinho, né? O 20 assim. E temos 20 desses aqui. Aqui, eles lá. Beleza? E pronto. Mapeamos tudinho. Olha lá. Ó. Cada um, seu quadrado. Separamos as células que fizeram a permutação das células que não fizeram. Tá? Fizemos o resultado por 4 e multiplicamos pela quantidade. É isso aí. Beleza? Fechou? Agora vai para os exercícios para vocês praticarem melhor esses casos aí de linkage. Beleza, galera? Forte abraço para vocês. Me aguarda aí no próximo vídeo. Tamo junto.